Batalha Sobrenatural. Pessoal, beleza? Não é mais uma madrugada, mas é mais uma vez aqui com Memória Sobrenatural. Pessoal, desta vez estou aqui na fazenda, onde existe a casa do Rei do Gado, onde foi gravada a novela. Só que infelizmente eu não tenho autorização de estar indo até lá, tá, pessoal? Mas eu tenho autorização aqui pelo rapaz que mora aqui, que zela do local, tá? O Rodrigo, agradeço muito ao Rodrigo. Obrigado, Rodrigo. Tamo junto. Falou aí pra escutar. Aí, ó. Você vê, pessoal. Tá? Ele não quer que filme ele lá. Então... é o seguinte, também não tem autorização para ir onde era, onde foi gravado ali, tá, pessoal? Porque, infelizmente, era liberado aqui antigamente pro pessoal vir gravar, certo? E acabaram postando coisas erradas, falando que o local é abandonado, e não é abandonado. O local aqui é zelado, aqui, ó, dá pra ver que é bem cuidado aqui o local, certo? Uma fazenda aqui muito bacana, certo? Fiquei muito feliz de conhecer o Rodrigo, e ele me autorizou de estar gravando uma casa que tem ali embaixo. Tô com a chave aqui, certo? Vou estar descendo lá, fazendo essa filmagem durante o dia. E depois da noite eu dou a continuação, certo? Assim que começar a entardecer, eu caio pra dentro lá, faço mais uns 20 minutos de filmagem lá dentro, que eu acredito. E é isso, pessoal. Espero que vocês curtam. Vamos aí com mais um Memória Sobrenatural. Obrigado, Rodrigo. É sinistro mesmo lá dentro. É sinistro? É, né? Vai ter surpresa lá dentro. É, quer aparecer não? Certeza? Beleza. Bom, é isso aí, pessoal. Vocês estão vendo aí, tá? Né? E é isso. Cara, infelizmente, pessoal, tem pessoas que vêm e fazem isso. Ô, Rodrigo! Ali é o quê? Ali é um chiqueiro, era a oficina antigamente. Pode filmar lá também? Pode. Tá legal. Bom, aqui é o seguinte, pessoal. Olha só, um lugar bacana ali também, que eu vou estar dando um pulinho ali, certo? Cara, infelizmente tem esse tipo de pessoas que vêm e acabam difamando o local, falando aí, igual falaram aí, lugar, cara, que é abandonado. E não é abandonado, o lugar é zelado aqui, certo, pessoal? Infelizmente, cara, eu percorri um longo caminho para chegar até aqui, certo? Pra estar gravando onde era essa casa aí do Rei do Gado, certo? Onde foi filmada a novela do Rei do Gado. E aí, infelizmente, acaba não podendo devido a isso. Pessoas vinham filmar aqui, cara, e postam dizendo que tá abandonado, postam dizendo que é isso aqui, aquilo lá, cara, isso que estraga. Por isso que eu falo, cara, eu nunca falo onde vou gravar, eu acabo não divulgando onde eu gravo, porque não é legal, sabe, pessoal? Não é legal. Cara, sério mesmo. Pessoas acabam querendo saber onde que é pra ir lá e acabar
difamando o local, destruindo, fazendo algo do tipo. Isso não é legal, pessoal, porque aqui o canal é sério, certo? E não tá pra... Você vê, eu pego autorização com as pessoas, tenho autorização. Cara, ele não quis aparecer, respeitei isso. Mas é isso, pessoal, vou estar caindo pra dentro daquela casa ali agora, pra depois continuar no período da noite. Tem ali também ao lado ali, não sei se eu já vou direto ali agora, acho que é ali por baixo, certo? Tem uma cerca aqui, pessoal, eu espero que não seja elétrica isso aqui, certo? Mas eu vou estar dando um jeito de passar aqui, deixa eu já passar aqui, deixa eu ver aqui. Se fosse elétrica, eu tinha tomado choque. Ai! Pronto, passei. É triste isso, hein? Mas, pelo menos não perdi tanto a viagem, lugar longe, hein, pessoal? E tem outra casa lá embaixo, ó. Tem outra casa lá embaixo, eu vou ver com ele depois, certo? Rapaz! Ô, Rodrigo! Rapaz, tem um cachorro aqui que parece um bezerro, moço. Não morde, olha o tamanho dele, tá rodando ali. Rapaz. Você é louco, pessoal. Parece um bezerro o cachorro ali. Vai te morder, cara. Vai dar merda isso aqui. Ah, não dá, tá rodando. Não, de jeito nenhum, o cachorro tá rodando. Vem cá, eu não filmo você não. Rapaz, daqui de longe ela já tá rodando. Você é louco, parece um bezerro o cachorro ali, pessoal. De longe já tá... É que a câmera acredita não ter pego aqui. Ele tá mandando um menininho, acho que é filho dele. Porque é o seguinte, pelo menos penso que seja uma criança, tá ali mesmo assim, arriscado, hein, pessoal. Vou falar, uma vez fui tentar ajudar um amigo lá, uma cobra que apareceu na casa da mãe dele. E ele tinha aquele cachorro da língua roxa. Cara, ele me bocanhou aqui, ó. E até hoje eu tenho dois buracos na perna. Que eu tive que enfiar a mão dentro da boca do cachorro e puxar pra cima, assim, ó. Você tá louco? Eu não vou arriscar não, hein. Certeza não vai nada, rapazinho? Pode ficar tranquilo, eu não vou filmar você não, tá? É uma criança que tá ao lado aqui, não vou filmar de jeito nenhum. Mas daqui eu chegando aqui, ele já rosnou. É porque não conhece, entendeu? Olha lá, hein. Não vai sair dali, né? Vai ter filhote ali? Ela deu cria ali? Por que tá aqui parada assim? Qual que é o nome dessa cachorra? E ela tá babando, hein, meu? É cachorro? Qual que é o nome desse cachorro? Pescador. Ô, pescador! Olha lá, hein, rapaz! Ô, pescador! Cara, enorme, pessoal. Dá uma olhada. Olha o pescador aí, ó. E a chave? Chave tá aqui. Você não quer levar esse cachorro lá pra cima, não? Hã? Ele não vai lá pra cima, não? A porta dele ele morder aqui, hein, cara. Ele não vai querer entrar, né? Aí você fecha a porta. E depois, na hora que você espera aqui fora, espera aqui pra eu sair. Não deixa ele entrar, não. Vai pra lá, vai. Vai pra lá. Não. Deixa, não. Bom, pessoal, eu tô entrando aqui agora. Ih, rapaz, eu ia precisar de uma lanterna aqui, hein. Tá muito escuro. Cara, sinistro. Pera aí, eu vou ter que pegar uma lanterna. Pera aí, pode deixar aí. Senão vai ficar muito escuro ali. Deixa eu fechar aqui de novo. Pera aí. Bom, pessoal, eu acabei fazendo um corte aqui no vídeo, tá? É porque eu vi que aqui dentro ia ficar muito escuro. Então fui pegar a lanterna, peguei a lanterna. Certo, cara, apareceu logo, foi mais dois cachorros maior que aquele, vocês não tem noção. E é o seguinte, o rapaz tá aqui ao lado aqui, o menino, tá? Não posso filmar ele ali, porque é uma criança, mas tá ali ao lado. Caso os cachorros venham querer entrar aqui, que não pode entrar aqui também, certo? Vamos lá, pessoal, continuando aqui agora, certo? Eu peço licença aqui do local. Cara, é enorme aqui, ó. Deixa eu dar uma olhada como é que tá essa câmera aqui. Espero que esteja clareando bem pra vocês aí, tá? Você é louco, é enorme aqui, pessoal. Olha essa lareira, ó. Se quiser encostar a porta, pode encostar, tá? Pra ele entrar.
casa bem antiga, certo? Sem luz, o lugar aqui é bizarro, hein? Cara, o design da casa é enorme, olha isso, pessoal. O chão, a forma do chão. Cara, sem dúvida. Eu fico imaginando lá onde era a casa onde foi gravado. Aqui faz parte, pessoal. Tem noção? Essa casa onde foi gravado o Rei do Gado, eu não estou nela, mas eu estou aqui na fazenda onde foi gravado, porque essa aqui também faz parte disso. Certo? É bem antigo aqui, dá pra ver que são bem antigos, eu acredito, só esse móvel que não, que é uma coisa mais, é um móvel mais novo, certo? Mais antigo aqui também. Acredito que isso aqui deveria ser um banheiro, algo do tipo aqui, ó, certo? Ou talvez uma dispensa, né? Uma dispensa aqui. Cara, o corredor ali é bizarro, e ele faz parte aqui, ó, pra vocês terem uma ideia, ó. Tem isso aqui, que dá pra ir por lá. Cara, eu vou por lá, tu vai pegar uma visão mais ampla do corredor. Olha isso, ó. Olha esse corredor, cara. É muito louco. Começa a mudar o cheiro, tá, pessoal? Cara, é bem alto, é bem grande aqui o lugar, certo? Cheiro esse. O cheiro tá bem diferente aqui, tá? São janelas enormes, pessoal. Cara, dá uma olhada nisso. São janelas enormes aqui. Vou me aproximar pra você ver. Cara, você é louco. Eu acredito que aqui seria a parte de né, do lado de frente ali da casa. Bom, isso aí. Passando pra vocês aqui, certo? Segura a fera aí, hein? Segura a fera, cadê ele? Tô escutando ele chorar? Ou ele tem um cachorro preso ali? Ah, ele entrou do lado do porão. Ah, tem um porão aqui? E ele tá lá? É, tem um porão. Ah, e como é que faz isso aqui? Dá pra ir por baixo, mas ele tá lá? É, esse lado aqui tem. Esse lado aí? Mas o cachorro tá lá de baixo? Tá, mas não morde não. Mas tá, mas não morde não? Ah, são coisas pequenas. Achei que eram maiores.
Ah, entendi. Ah, é o cachorro que tá no cio, né, que ele falou. Olha aí, pessoal, aqui, ó, pro lado de fora, certo? Não, não, então deixa quietinho aí, deixa quietinho. Ali não dá pra entrar, pessoal, muito pequeno, certo? Talvez entre uma criança, mas eu não passo ali nem... O que eu vou fazer? Eu vou ver o que eu faço aqui à noite, pessoal, porque tem... Tem aquela casa lá. Tem aquela casa lá, faz parte aqui do sítio também? Aquela casa também faz parte aqui do sítio? E essas chaves de lá? Não. Tem que ser outra chave. Lá tá aberto? Bom, pessoal, então é isso, ó. Vou mostrar pra vocês aqui, deixa eu virar pra cá, deixa eu ver aqui. Oi? Tranquei a porta ali, mas eu vou voltar à noite aqui. Sem dúvida, um lugar espetacular, certo? Então é o seguinte, pessoal, passando aqui pra vocês, eu acredito que à noite eu faço a filmagem lá, e aqui onde ele disse, e nessa casa aqui, né? Desde que eu não tenha problema aqui com os cachorros, cara, porque o menino tá me acompanhando aqui, porque os cachorros conhecem ele, cara. São cachorros enormes aqui, apareceu três, cara, enorme. Perdigueiro monstro. É isso aí, pessoal. Até a noite. Até a próxima, com mais um Memória Sobrenatural. Retornarão desintegrados do pó.